Já sei. Hoje eu tive uma ideia e vocês vão me ajudar. Vou fazer umas geleias que o urso vai gostar. O que havia neste jardim e nas árvores eu escolhi. A seguir eu fiz assim e juntei tudo aqui. As cenouras da colheita, cogumelos eu vou pôr. Pinhas entram na receita e também muito amor.